Imagina Bonde do Tigrão agora. Só coreografia foda. E Bonde do Tigrão é uma coisa que tá em falta hoje em dia. Coreografia forte, letras poéticas que hoje em dia não tem mais, que atinge o adulto e a criança de maneiras diferentes. O adulto canta com tesão, a criança acha que vai soltar pipa. É isso, Bonde do Tigrão. Passar cerol na mão, vou aparar pela rabiola. E a criança tá, eita, vou soltar pipa. E o adulto, vou comer um cu.